Ciao, benvenuto, benvenuta a una nuova lezione di italiano. Muito bem-vindo a uma nova aula de italiano. E você está aqui no canal Itália com Ana Paula, onde você aprende italiano raiz. Por que italiano raiz? Porque a gente não se limita em dicasinhas. Aqui você vai ficar tão bom, tão fera no italiano, que é você quem vai dar dicas aos seus parentes, aos seus familiares. E de que forma a gente aprende esse italiano raiz do dia a dia? De forma leve, descontraída, com um sorriso, de forma divertida. E uma das maneiras de a gente estudar italiano é com música. A música que eu escolhi para hoje é uma música que, inclusive, tem uma versão em português cantada pela Ana Carolina. Se chama La mia storia fradita di Gianluca Grignani. É aquela. E cada vez que eu fujo, a versão em português, né? Eu me aproximo mais. É aquela ali, você lembra? Você conhece essa versão? A aula de hoje vai ser dividida em três partes. Na aula de hoje, nós vamos entender o que a letra daquela música diz. Na segunda aula, que irá ao ar ainda essa semana, nós vamos ver a parte fonética, os sons da língua italiana baseadas aí nessa música linda e maravilhosa do Gianluca Grignani. E a terceira aula, nós vamos ver como algumas palavras, algumas expressões encontradas nessa música podem ser utilizadas no dia a dia. Inclusive, nessa terceira aula, se tiver alguma coisa na aula de hoje, alguma palavra, alguma expressão que chamar a sua atenção e você achar interessante, né, que você ficou curioso ou tem dúvida sobre aquilo, escreva aqui nos comentários que pode ser que a sua dúvida seja respondida na aula número 3, ok? E mais sobre o método Vita, que é esse método de aprendizado efetivo, leve, divertido do italiano, de forma muito natural. Para mais informações, você encontra no site italiacomanapaula.eu. Então vamos começar? Sabe, acho que não tenha sido inútil, não sia stato, isso daqui é passado, não tenha sido, não sia stato inutile, ficar junto a você. Ok, você vai embora, a decisão é discutível, mas sim, eu sei, lo so, você sabe, lo sai. Então, olha agora, em italiano é assim, ó. Sai, penso che non sia stato inutile stare insieme a te. Ok, te ne vai, decisione discutibile, ma sì, lo so, lo sai. Pelo menos fique aqui essa noite. Mas não que eu não vou tentar nada com você, fique tranquila, tenha certeza. Pode ser que eu já me sinta sozinho demais. Porque eu conheço aquele sorriso de quem já decidiu, aquele sorriso já uma vez me abriu o paraíso. Agora em italiano, olha só. Almeno resta qui per questa sera. Ma no che non ci provo, stai sicura? Può darsi, già mi sento troppo solo, perché conosco quel sorriso di chi ha già deciso. Quel sorriso già una volta mi ha aperto il paradiso. Dizem que para cada homem tem outra como você. E no meu lugar, portanto, você encontrará outro homem. Igual não. Acho que não. Acredito que não. Em italiano, preste atenção aí, olha só. Si dice che per ogni uomo c'è un'altra come te. E al posto mio, quindi, tu troverai qualcun altro. Uguale no, non credo io. Mas dessa vez você abaixa os olhos e diz: Nós seremos sempre bons amigos, ou nós continuaremos sempre sendo bons amigos. E aqui a parte bem italiana dele, né? Ele diz assim: Mas que bons amigos o quê? É isso que ele quer dizer nessa frase, né? Ele poderia até parar aqui, ó. Ma quali buoni amici? Tipo, é uma frase retórica, é um absurdo você dizer que a gente pode continuar bons amigos. Mas aí, né, o sangue quente dele ainda incluiu ali o maledetti, malditos. Então, mas que bons amigos malditos. E aí ele diz, né? Eu, um amigo, o perdoo enquanto você te amo. Pode até parecer para você banal, mas é um instinto natural. Como ele diz isso aqui em italiano, olha só.
Ma questa volta, peraí, ma questa volta abbassi gli occhi e dici: noi resteremo sempre buoni amici. Ma quali buoni amici maledetti? Io un amico lo perdono mentre a te ti amo. Può sembrarti anche banale, ma è un istinto naturale. E tem algo que eu nunca te disse: os meus problemas sem você se chamam enrascadas, perrengues. Na realidade, problema e guaio no singular são sinônimos. Então aqui, ó, problemi está no plural, problemas e guai está no plural, é o plural de guaio. São sinônimos. Então os meus problemas sem você se chamam problemas, se chamam enrascadas. E é por isso que você me vê dar uma de machão, dar uma de durão no meio do mundo para me sentir mais seguro. Isso é algo bem recorrente, né? A pessoa usa aquele ser machão ou ser durão como uma armadura para se proteger, porque na realidade é inseguro. Como ele diz aqui, per sentir-me più sicuro. Para me sentir mais seguro. Então, como ele diz isso aqui em italiano? Ele diz assim, ó: E c'è una cosa che io non ti ho detto mai, i miei problemi senza te si chiamano guai. Ed è per questo che mi vedi fare il duro in mezzo al mondo per sentirmi più sicuro. E sì, de fato, você não quer me dizer que eu errei. Isso daqui é tudo passado, ó, do verbo sbagliare, errar. Io ho sbagliato, isso é passado, eu errei, tá? Então, e se de fato você não quer me dizer, não vou dir-me que eu errei, lembre-se, às vezes um homem precisa ser perdoado. Por outro lado, você não me deixa uma saída, tu não me lasci via do chita. E vai embora com a minha história entre os dedos. Plural, ó. Fra le dita. Fra é entre, que é sinônimo de tra. Se você ouvir fra ou tra, é a mesma coisa. Significa entre. Le dita, os dedos, plural. Parece com a versão em português? O que vocês acham? E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. Ah, como ele diz isso em italiano? E se davvero non vuoi dirmi che ho sbagliato? Ricorda, a volte um uomo va anche perdonato. E invece tu non mi lasci via d'uscita e te ne vai con la mia storia fra le dita. Agora, o que que você vai fazer? Procura uma desculpa? Se quer ir embora, vai. Você não tem que se preocupar por mim, eu já explico melhor isso. Porque eu vou saber me virar, ok? Então aqui é uma pergunta, né? Ora que fai? Que seria uma pergunta. Cerchi una scusa, procure uma desculpa. Se vuoi andare, então a primeira coisa que andare no italiano não é andar, sinônimo de caminhar, mas andar em italiano isso significa ir. Então por isso que é io vado, tu vai, io vado in farmacia. Eu vou à farmácia. Vai em farmacia, você vai na farmácia. Esse io vado, tu vai, lui o lei va, é do verbo andare, andare, que é ir, tá bom? Aqui, esse di me non ti devi preoccupare, seria o mesmo que non ti devi preoccupare di me. Esse tanto, neste contexto, não tem o significado de muito, porque pode significar também muito, como no português, né? Tanto, pode ter o mesmo significado. Neste contexto aqui, ele é só reforçativo, tanto é que ele poderia nem estar ali. Ele diz: ah, você nem precisa se preocupar comigo. Seria esse sentido desse tanto nessa frase, tá bom? Então, o que ele quer dizer aqui? Que você não precisa se preoccupar comigo. Non ti devi preoccupare di me. Como ele diz: tanto di me, non ti devi preoccupare. É algo só reforçativo nesse contexto aqui. E me la saprò cavare, eu saberei me virar. Então, isso daqui em italiano é assim, ó. Ora che fai, cerchi una scusa, se vuoi andare vai. Tanto di me non ti devi preoccupare, me la saprò cavare. Essa noite escreverei uma canção para sufocar dentro de mim uma explosão. Sem pensar demais nas palavras, falarei daquele sorriso de quem já decidiu. Aquele sorriso que uma vez
me abriu o paraíso. Olha aqui, a gente falou que é passado, né? Ou não lembro qual foi o exemplo de antes, isso aqui também é passado. Me abriu, me ha aberto. Por outro lado, por exemplo, aqui, escreveró, terminando com esse o aqui, significa os verbos no futuro, escreverei. Então, pensa num verbo italiano que você sabe. Qualquer um. Agora, seguindo essa linha de raciocínio aqui, ó, scrivere, scriverò. Significa escreverei futuro. Pensou no seu verbo? Como ficaria? Mangiare, mangerò. Cantare, canterò. Studiare, studierò. Isso significa futuro no italiano. Sempre que ouvir isso daí, presta atenção que tá falando do futuro. Então, como ele diz isso em italiano? Stasera scriverò una canzone per soffocare dentro un'esplosione. Senza pensare troppo alle parole, parlerò di quel sorriso di chi ha già deciso. Quel sorriso che una volta mi ha aperto il paradiso. E aqui, por fim, ele canta o refrão de novo. Enquanto eu leio, tenta lembrar aí do significado que a gente viu anteriormente. Olha. E c'è una cosa che io non ti ho detto mai. I miei problemi senza te si chiamano guai. Ed è per questo che mi vedi fare il duro. Che mi vedi fare il duro in mezzo al mondo per sentirmi più sicuro. E se davvero non vuoi dirmi che ho sbagliato, ricorda, a volte un uomo va anche perdonato. E invece tu non mi lasci via d'uscita. E te ne vai con la mia storia fra le dita. Olha aqui. Esse via d'uscita seria a saída mesmo. Só uscita já é saída. Via d'uscita é a expressão para isso. Isso daqui, tu não me lasci. Você não deixa, não me deixa uma saída, né? Lasciare significa deixar. Então, tu não me lasci. Você não deixa uma saída. Chegamos à conclusão dessa primeira aula de hoje. E nós vamos. Teremos outra essa semana ainda, com a parte do estudo fonético da língua, tá? Então a gente vai ver nessa música as particularidades do italiano quanto aos sons. Isso é muito importante para a compreensão do italiano. E na terceira aula nós veremos as expressões e palavras no uso cotidiano, como nós vamos aproveitar aqui algumas particularidades dessa música para um uso cotidiano. E é isso, ative as notificações para você poder assistir a segunda aula assim que for ao ar e me siga nas redes sociais, se inscreva no canal e compartilhe também com seus parentes, com seus amigos que amam o italiano. Você estará fazendo um bem a mim e também às pessoas que você gosta. E já agradeço antecipadamente, vi ringrazio in anticipo. Ci vediamo alla prossima lezione. Ah, abbiamo un appuntamento, a gente tem um encontro. Um beijo.